Como podíamos saber a opinião do consumidor antigamente? Era necessário ir até ele e perguntar, estimular respostas, desenvolver dinâmicas. Hoje tudo mudou. Os consumidores estão dando sua opinião em ambiente digital, de forma espontânea. É aí que a WebCensus, uma empresa de pesquisa digital do grupo Omnicom, entra. Mas afinal, por que a WebCensus é diferente? Porque coleta opiniões espontâneas do consumidor em tempo real na internet e com uma metodologia especialmente desenvolvida para avaliação de marcas na internet, gera insights para entender a satisfação, os comportamentos, hábitos e atitudes das pessoas com relação a produtos, serviços, campanhas e marcas no ambiente digital. Além disso, a WebCensus tem parceria com o INSC, Índice Nacional de Satisfação do Consumidor, desenvolvido pela ESPM, uma referência em comunicação, marketing e gestão. É o primeiro e único índice de satisfação brasileiro com dados totalmente levantados na internet. E como a WebCensus trabalha? Buscando em todos os posts públicos informações relevantes sobre a marca e, a partir daí, faz análises qualitativas e quantitativas, rapidamente entregando insights preciosos para empresas. Agora vamos mostrar alguns exemplos. A análise qualitativa da WebCensus identificou que parte significativa de consumidores que falam sobre analgésicos fazem referências à prática de esportes. Em seus comentários, revelam que se antecipam ou remediam as dores provocadas pela prática esportiva com analgésicos. Recomendamos a Pfizer a desenvolver ações que aproximem a marca ao mundo dos esportes. Partindo daí, a Pfizer desenvolveu a campanha de Advil que veremos agora. Cada vez mais pessoas mudam para Advil. Olha só essa história. Futebol é minha vida. Ele sempre esteve e ainda está no centro de tudo para mim. Mas um atleta de alto nível, dificilmente ele joga sem dor. Ainda bem que a minha mulher me apresentou para Advil. Advil age mais rápido no foco das dores de cabeça, costas e musculares a partir de 10 minutos, mandando a dor para escanteio. Quando você entra sem dor nenhuma, o seu rendimento é de 100%. Advil, porque quem tem dor, tem pressa. Avaliamos para Riachuelo todos os elementos que impactam na imagem de sua marca e de seus concorrentes na internet. Um deles era relativo aos produtos vendidos em suas lojas. A satisfação dos consumidores com a nova coleção superava 90%. Percebemos que os poucos comentários negativos ocorriam quando o consumidor vê o lançamento de uma nova coleção de roupas em campanhas e não os encontra na loja. Esta análise demonstrou uma oportunidade além da atuação digital, de revisar processos logísticos para garantir que os consumidores encontrem as peças nas lojas. O que a WebCensus representa para você? É o que faltava de inteligência para eu poder tomar uma decisão que me traga mais semântica no conteúdo que eu produzo e mais relevância para o usuário. E o que a WebCensus entrega? São relatórios extremamente diferenciados, são insights para a gente tomar decisão, são correções de rota, no caso de campanhas que a gente achou que estava indo para um caminho bom, mas o usuário não percebe dessa forma. Então realmente tem uma fonte de dados rica ali, é uma fonte de dados da própria expressão do usuário. Como as métricas que a WebCensus oferece ajudam a atingir os objetivos de digital? A gente tinha uma expectativa de calor, assim, a coisa foi mais positivo ou mais negativo, era muito disso que a gente pediu na primeira conversa. E o que foi trazido foi muito superior, assim, a gente teve esse KPI de aderência, esse KPI de satisfação. Então a gente começa a entender que o conteúdo que a gente produz, ele está gerando uma reação no usuário. Então os KPIs que eu tenho da WebCensus, eles são os KPIs que me trazem a sofisticação do conteúdo que eu estou produzindo. Você tem algum case de sucesso para citar? O trabalho que a gente constrói, ele não é um trabalho focado em alguma coisa específica. É um trabalho contínuo. Para mim, de novo, quando eu volto pro KPI de engajamento, o que a gente consegue construir, esse é o meu case campeão, né? O trabalho de mídias sociais é um trabalho de construção de história. Então, mais do que eu ser efetivo em um período, eu tenho que ser efetivo o ano inteiro. E esse trabalho, se eu estou sempre numa ascendente, para mim já é o resultado, já é o meu case de sucesso. Então a WebCensus é um bom parceiro?
a maior parte da nossa inteligência, nosso BI de mídias sociais e de conteúdo digital está muito dentro da WebSense. Então é um parceiro que ele trabalha inteligência para mim. Ele não trabalha só... não me dá dados, ele me dá informação mesmo. Tem proatividade. Proatividade, total.